Bem-vindos! Aqui estamos nós para nossa nova aventura, Fobia, o Hotel de Santa Difna. É joguinho que já faz um tempinho que estava no meu radar. Eu estava achando bem interessante, mas eu tinha dado uma deixa eu diminuir um pouco o som da. Quer dizer, eu não sei como tá para vocês o volume. Deixa eu ver. Ah, eu vou inferir que tá bom. Se não tiver, eu regravo. Porque essa aqui é a versão demo, né? Mas enfim, esse joguinho tava no meu radar, né? Eu tava achando bem interessante. E eu pensei, bom, aí quando sobrar um tempinho eu jogo, né? Vejo qual é que é. Mas aí eu descobri que esse jogo é brasileiro! É um jogo brasileiro, brasil. Falei, ah, não, tem que jogar. Agora! Então, por enquanto é a versão demo, mas se eu curtir, e se vocês curtirem também, eu pego a versão completa, né? Que como eu já comentei, autores brasileiros de games precisam ser incentivados. Que as coisas podem ser alteradas durante o jogo. Assistência de mira? Assistência de munição? Mostrar objetos? Mostrar tutoriais? Eu acho melhor eu colocar tudo, né? Sim. Porque, né? Bem-vindo a 13 Trilhas. E esse jogo parece que tá fazendo um bom sucesso. Minha cabeça. Olha, dublado em português! É, lógico, né? O que aconteceu? Você espera de um jogo brazuca, né? Ah, meu Deus! Tá tudo revirado! Será que alguém mexeu no meu quarto enquanto eu tava inconsciente? Será? Será? Ih. Deixa eu tentar um clássico aqui. Quatro. Ei! Quem tá aí? Ah, não é, droga. Tenta aí. A última forma de sair do quarto. Ixi! Não consigo ver pelo. Não, não tem. Eu pensei, achei que tinha um. Nosso personagem tá meio balançando demais aqui. Olá, Roberto. Antes de partir, deixei alguns itens aqui para ajudar em sua jornada. No envelope que você encontrará um relógio de bolso. Sempre que encontrar um relógio de pêndulo, sincronize os dois. Assim você cria uma ponte de tempo para onde pode retornar com as suas coisas. Caso as coisas fiquem feias. E eu sei que infelizmente elas ficarão. No banheiro deixei uma lente de câmera especial. Ela tem o poder de conectar diferentes realidades, diferentes pontos do tempo. Você poderá ver o que os outros não veem. Espero que Porra! possamos nos ver Para com essa novamente. brincadeira! Porra! É, não vem nada. Por enquanto, não adianta. Eles vão ficar batendo Intermax. Cara, a câmera tá um pouquinho rápida demais. Eu acho que eu vou. Tá, peguei uma. Uma lâmina de barbear. Não, não. Nossa, não. Porta-canetas, eu posso virar. Ah, eles são os lapisinhos balança. Ah, eles caíram! Nossa, como eu sou besta. 4510. Ô, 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 ô. Peraí. Celular, você tá descarregado. Eu tinha que tá, né? 4510. Então, 451. Foi o que eu coloquei aqui. Ô, rapaz, vocês querem ser. Para com isso, porra! Boa tarde, Stefani. Tudo bem? O meu nome é Roberto. Falamos por aquele fórum do RSI. Como eu te disse, por lá sou um jornalista recém-formado e me interessei muito pela proposta em 13 trilhas. O jornalismo investigativo é justamente o que pretendo seguir em minha carreira e acredito que esse será um excelente ponto de partida. Aguardo seu retorno com mais informações e estou à disposição. Atenciosamente, Roberto L. Lopes. Olá, Roberto, tudo bem? Fico feliz em seu interesse por essa história. Já faz algum tempo que essas coisas estranhas acontecem por aqui e isso vem afastando cada vez mais as pessoas da cidade. É uma pena porque é um lugar maravilhoso.
Vou te enviar um link com todos os relatos que temos até o momento. Peço que você leia tudo com... Ah, não consigo ver o... Ah, agora sim. Peraí, calma. Ah, peço que você leia tudo com... Atenção, antes de aceitar o trabalho. Para nós, é de extrema importância que você tenha chance de que quer mesmo vir para cá. Não temos dúvidas de que sua vinda será uma grande oportunidade para sua carreira. Quanto maior o desafio, maiores os resultados. Aguarde seu retorno. Stephanie Freitas. Para com isso. Bom dia, Stephanie. Estou enviando este e-mail agora porque não dormi. Passei a noite em claro lendo todos os relatos e documentos que me enviou. Os relatos são impressionantes e sons misteriosos, desaparecimentos de objetos e pessoas. Estou intrigado. Todos esses relatos só me deixaram com mais vontade de fazer as malas e partir para 13 trilhas. Pode contar comigo com certeza. Eu espero seu retorno. Stephanie, Roberto. Ô, Roberto, fico no seu aguardo, então. Você com certeza conseguirá um voo barato entre os dias 10 e 11. Aos finais de semana sempre ficam mais caros. Recomendo que você fique hospedado no Hotel Santa Dinfa, Dinfna, porque além da localização ser privilegiada, os valores estão muito bons. Tenha um contato forte lá. Mande um e-mail para sanalencar.com.br dizendo que o Stephanie Freitas solicitou um quarto. Assim que estiver no hotel, me avise para nos encontrarmos. Atenciosamente, Stephanie Freitas. Boa tarde, acabei dormindo um pouco mais. Ih, já entrei em contato pelo e-mail e comprei o voo. Por ser de madrugada, ficou mais barato. Sua amiga do hotel me disse que posso fazer o check-in em qualquer horário. Tudo está indo como planejado. Bom dia, já estou no meu quarto aqui no Santa Dívida. Caso venha me procurar, o quarto é 610. Após um descanso, já comecei as investigações. Boa noite, Stephanie. Tentei falar com você pelo RSI, pelo telefone, mas sem sucesso. A garota da recepção, sempre esqueço o nome dela, me disse que você poderia ficar alguns dias sem comunicação por conta do seu trabalho. Se puder me responder assim que este e-mail chegar, será ótimo. É o terceiro dia de trabalho intenso e ainda tenho pouquíssimas respostas. Ai, meu Deus do céu. Olá, Stephanie. Estou bem perdido, pra ser honesto. Uma semana e nenhuma resposta. Parece que todos os caminhos que escolho seguir nas investigações me levam ao mesmo ponto inicial. Sinto como se estivesse andando em círculos. Cada vez que parece que encontrei algo, volto de novo ao ponto zero. O único acontecimento que me chamou a atenção parece não estar ligado ao resto. Aquelas novas evidências do caso da menina do gás. Enfim, vou arrumar as malas e volto amanhã pra casa. Mesmo sabendo que a passagem ficará um pouco mais cara. Ficar aqui tem sido uma perda de tempo. Pena que não vamos nos conhecer pessoalmente. Atenciosamente, Robertão. Qual o número do meu quarto? 610? Tá, talvez... Eu esqueci de confirmar. Ah, poderia. Pode ser assim. 451, vou ver. Não, não é. Droga. Nenhum dos dois. Opa! Papel. Gás, uso farmacêutico. Vocês. Eu não sei se deram pra ouvir, mas até a musiquinha deu um. Ok. Book é ok. The book is on the table. Tem papel aqui, gente. Os paradoxos em minha vida. Nossa, são tantos. Que... Era pra pegar... Peraí. Ah, não, não. Puta, tem um estilete aqui. Não posso pegar? Alguma coisinha queimada. Peraí. Tem certeza que esse assistente... É esse. Os relógios. Objeto de metal. Objeto misterioso encontrado no hotel. 5. Oh, de novo. 4, 5, 1. Mano, isso aqui é muito... Eles estão querendo ser um simulador imersivo, é isso? Se for, maravilha. Um jogo de terror que é simulador imersivo. Mais lápis. Sei lá o que é isso, faz um carinho.
Setembro de 2000. Ah, o calendário. 11 do. É, isso aqui é o tempo que eu fiquei aqui, né? 13 trilhas. Bom nome de cidade. São 8 horas. Não, são meia-noite e 8. Quadro de investigação. Não me levou a lugar nenhum. Christopher Hotel, 13 trilhas. É, se pelo menos o jornal estivesse financiando meu negócio, poderia. Mistério dos mineradores desaparecidos. A mina de 13 trilhas segue interditada após um misterioso acidente. Relatos indicam um desabamento que soterrou 20 mineradores. As famílias esperam o posicionamento do dono da mina, Christopher, que até agora não se manifestou. Típico, típico. Gazeta de 13 trilhas. Vida e morte do profeta Christopher. Ah, que isso? Ah, famoso investigador desaparecido. Depois de alguns dias hospedado no Hotel Santa Dínfina, na cidade de 13 trilhas, o investigador particular João Luiz não foi mais visto e vem gerando boatos sobre seu paradeiro. Santa Dínfina, caso vocês não sabem, se não me engano, é a santa que protege os loucos. Santo Antônio. Merda. Tá emperrada. Ok. Uma pintura, uma linda pintura. Quem será o artista? Não achei grande coisa, não. Um cofre. Agora sim, agora tem que ser. 4, 5, 1. Zé? Nossa, agora eu vi, as gavetas estão me empurrando. O jogo tem física, rapaz. Deixa tudo aberto aqui, que eu já tô irritado. Esse aqui é um quadro de não sei dizer qual santa. Deve ser Santa Dínfina, né? Eu acho. Mas ó, você tá no hotel dela. Tem essa minha mala. Essa aqui eu abri. Olha, o tempo tá passando. Eu achei que não tava passando. Tá passando sim. Tá, ok. Ok. Cadê o meu inventário? Uma forma de sair do quarto. Não, peraí, calma. Então, eu posso mexer? Usar. Combinar. Mover. Ah, não, só vou mover. Não, não. Eu não posso tentar. Porque aqui, ó. 4. Peraí, agora tá 415? Ué, será que eu vi errado? Não, 4-5. Ah, bom. Vamos lá. Quatro, um. Não acredito. Finalmente, finalmente. Chave do banheiro. Aqui. Vamos usar um item. Navegue até o item que deseja usar. Seleção no item para abrir o submenu. Usar. Nossa, aqui era o banheiro. Ah, meu Deus do céu, essa água desperdiçando aqui. Droga. Eita. Eita. Toothpaste. Para drap.
vai vir. 6 camisas brancas, 2 calças pretas, despertador, barbeador, escova de dente, 6 cuecas, 6 pares de meias pretas, 3 gravatas, câmera fotográfica e lente. Tênis. Senha 37251. Perfeito. Três, tem que ser 3, 7, 2, 5, 1. Yes! Uma câmera fotográfica. Nossa, essa daqui era aquela. Nossa, eu tive uma dessas quando eu tava cursando jornalismo. Curiosamente, mais ou menos na mesma época que o jogo se passa, 2009. Um corpo de. Ah, eu preciso da lente. Ai, meu Deus do céu, acabou a luz. Tem nada aqui? Nem aqui? Peraí, cadê? Inventário. Eu ainda não tenho nenhum. Nossa senhora, é bem pare... Nossa, é bem. Não. Na verdade, isso aqui é mais moderno, agora que eu vi. O que eu tinha era uma analógica. Aqui é digital. Não, na verdade eu cheguei a ter uma dessa sim, mas foi depois do meu curso de jornalismo. Não foi em 2009 não, que eu comprei uma analógica primeiro. Naquela época, eu não sei se hoje em dia ainda ensinam a revelar filme de forma analógica. Acho que não, né? Falando de pra quê? Tá, já entrei aqui no banheiro, já abri a senha, já peguei minha câmera. Engraçado, um hotel parece tão antigo, devia ter um bidê. Pelo menos quando eu me hospedo. Nossa, agora que eu vi. Meus pés estão fazendo pegadas. Tá certo. Isso aqui tá emperrado. Ah. 16 minutos já se passaram que eu tô aqui presa nessa porcaria. Pera aí. Os relógios. Assim, por enquanto não tem nada. Assim, e se eu tentar usar gás, sei lá, pra melhorias, não tem nenhuma. Documentos, lista de itens, carta misteriosa. No envelope? Envelope. Será que eu pulei alguma coisa e não notei? Encontrei essa carta mesmo que agora eu até esqueci. Porta-canetas. Por que esse porta-canetas está especificamente? Olha os lápis aqui. Será que eu perdi algum momento aqui que apareceu um relógio e eu não enxerguei? Não, não é possível. Cara, se eu tentar, sei lá, usar a lente, usar o negócio aqui. Não adianta. Nossa, agora eu tô preocupado. Será que eu deixei passar alguma coisa? Foi aqui dentro que eu achei, não foi? Cara, eu odeio ter a sensação de que eu deixei alguma coisa passar. Finalmente! Peraí. Isso aqui. Combinar. Agora sim!
Ai, meu Deus. Meu Deus do céu, vai ser então tipo Fatal Frame. Fatal Frame, Outlast. Canetas, continua aqui. Os paradoxos da minha vida também sempre permanecem aqui. Olha os chinelinhos. Ah, como é que tá? Ah, agora eu posso abrir esse baú. Esparadrapo, bom. Nada. Ué. Aqui não tem nada anotado mais no calendário. Agora eu consigo abrir isso aqui? Não, continua errado, droga. Ai, que susto! Ai, ai, meu Deus do céu! Agora é Silent Hill 4! Não, não, não! De novo, não! De novo o quê? Foi essa? Eu que eu digo! Anota. Ixi, eu tenho anotações. Mistério dos mineradores. Tirei várias fotos. Falando com os moradores. Descobri que existe um mito que diz que uma menina foi assassinada na cidade e vive aterrorizando. Vive aterrorizando o hotel. Desde a fundação, essa cidade sofre com desaparecimentos misteriosos, desde um acidente de mina de carvão até um famoso investigador desaparecido.
Após alguns dias operado, investigador particular João Luiz não foi mais visto. Gênero bota seu plano. Tá. Ok. Que bonitinho. Mais um dia perdido. Semana. No final das contas, não tem nada para ser investigado. Era para encontrar a Stefania amanhã. Nem vou mais fazer isso. Deixa eu voltar para casa. Se ser jornalista for assim, então eu deveria ter escolhido minha segunda opção. Tarde demais, amigo. Também. Eu também me arrependi no final. Já vi os rabijetes nas partes do hotel, mas sempre com símbolos diferentes. Deve ser uma chave especial para abrir. Tem uma coisa que eu aprendi na minha profissão, é que fechaduras bonitas e complexas levam a lugares que guardam as coisas mais valiosas. Ih! As coisas estão ficando cada vez mais estranhas. Uma menina usando uma máscara de gás apareceu. Não sei explicar como isso aconteceu e nem quem é essa menina. Só sei que não lembro o que aconteceu no meu quarto. Tudo se revirou e a minha cabeça dói. Será que é essa menina fantástica que tanto falo? Ela não tava dando uma máscara, eu nem reparei. Será que agora eu posso sair dessa porcaria? Ah! Quarto, 610. Ferro! Objetivo atualizado. Qual é o objetivo? Descubra o que aconteceu no hotel. Eita! Mapa do sexto andar. Cadê o meu quarto? Ixi, ela não foi. Ixi. É importante saber usar curativos de forma adequada. Eu sugiro que todos tenham sempre gases para dar por perto e pombinhos. Isso já ajuda muito se precisarem de pequenos curativos. Se encontrar um pouco de álcool, adiciona um curativo simples. Ah, bebê! Roger Leitão! Parece um nome inventado. E é, né? Ah, eu tô adicionando bolsinhas. Interessante. Eu apertei C, na verdade, esperando que outra coisa acontecesse, que seria eu agachar. Agora que eu notei, ficou sujo aqui. Tá. Peraí, interagiu alguma coisa aqui ou foi impressão minha? Acho que foi impressão minha. Bom, peraí. Combinar. Aê! Fibonacci. Ah! Fibonacci é a elegância da matemática, certo? Desenho. Parece que é aquela estátua de salão. Nossa, não tô nem conseguindo enxergar. Esse rosto me parece familiar. Não tô nem conseguindo enxergar direito. A câmera conecta os mundos. Certo. Tá, já vou usar a câmera. Deixa eu primeiro ver no modo normal aqui. Opa! Eita ferro! Um quadro de um corpo feminino, parece pintado à mão. Eita ferro! Ó, as putaria aqui, opa. Opa, tem alguma coisa ali pra. Ah, não, não, ali. Ali é o. Tá. Ok. A câmera conecta os mundos. Muito conveniente, só aparecer bem aqui. Vamos lá. Nossa, tem um canão aqui.
consigo abrir. Ah, tá. E ali continua o negocinho, né? É, exatamente, que eu preciso achar alguma chave. Ah, beleza. Não! Nossa, que teto bonito. Vamos lá. O quê? Essa câmera é... Mas como é possível? Né? Deixa eu desligar agora. Uau! Chave pequena. Ó, oh, e tem um bonequinho aqui. Ó, oh, que bonitinho. Não é dessa, primeiro? Talvez seja dessa. Ué, eu não posso nem usar? Eita, Fel, agora que eu vi que ela tá usando máscara mesmo. O que é isso? Fotografia antiga de um relógio. Última vez, só pra ver se eu... Não vai funcionar, por que que eu tô insistindo? Eu acho que é pra eu voltar aqui e, sei lá, testar em algum lugar que tá trancado alguma coisa ainda. Não é apenas uma câmera. É, eu já notei. Que aqui a chavinha funciona? Aê! Oh, não! Oh, oh, oh! Me dá aqui. 608. Aê, agora sim. Oh, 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 tô pirando de novo, tô pirando de novo. Ai, meu Deus do céu. Seis, sete, quatro, nove. Ah, então tem como baixar. Eu conto.
Ai, nossa, agora que vi. Meu Deus, há um braço de separo. O que está acontecendo aqui? Mas você não queria ser jornalista? Jornalismo investigativo tem essas partes, meu filho. Nossa, eu achei. Sei lá, deu uma animaçãozinha, eu achei que poderia. Pressione aqui para ver anotações. Câmera conecta os mundos. Tem coisas que eu só consigo ver através dessas lentes. Que mundo é esse, afinal? Jamais, nunca ouviu essa expressão ver o mundo através de lentes coloridas? Aí, voltou as luzes. Sete igual a G. O mal veio com ele. Hoje é o julgamento. Quem crê se salvará. Tá emperrada. Precisa de uma ferramenta. Ok. Oi, moça. Tá certo. Trancado, o que é isso? É mesmo? O quê? Hoje. Ah, tá. Mesmo se falar pensa. Cuidado com as profecias, ainda a salvação. Ué. Ainda a salvação é uma profecia. Eu deveria tomar cuidado com essa também. Ou só as profecias que vocês acham que são importantes? Bolsinha. Opa, opa, curativo. Tá. Ih, ó a menina ali, ó. De mais gás. Nenhuma dessas portas tá aberta no outro lado, não? Enquanto eu. Ops. Errada ainda. Aparentemente nada muito diferente, pelo menos essa parte aqui. Isso já estava aqui. Ah, eu pensei que era um papel extra. Tá bom. Posso correr? Posso!
tenho fôlego. Aparentemente não. Oh. Porra! Que merda é essa? Eu não consigo enxergar, a imagem tá muito ruim. Provavelmente alguma coisinha que machuca. Cara, deixa eu... Peraí, só um minutinho. Eu queria aumentar o contraste, não tem como. Reflexo do espaço por tela. Ah, deixa assim, vai. Depois... Essa aqui é só a demo, depois eu vejo se eu consigo melhorar. Se é que dá pra melhorar ou se essa é a intenção dos... Ah, isso vai ajudar muito. Barulhinho, tô ouvindo uns barulhinhos de bicho. Tô ouvindo uns barulhos estranhos. Nenhuma dessas gavetas abre, né? Só pra confirmar. Não, acho que não, nenhuma. Ah, tá. Banheiro. Ah, chave do banheiro, valeu. Telefone. Alô? Nossa, pequenininho. Nossa, praticamente um... Alô? Quem é você? Tá fazendo o que aqui? Olha, por favor, eu preciso de ajuda. Alguém, alguma coisa me atacou ontem à noite. Eu fiquei desmaiado, sabe-se lá por quanto tempo. E o hotel inteiro tá completamente destruído. Para, responde. Roberto, o meu nome é Roberto. Eu vim pra cá semana passada pra investigar as pessoas desaparecidas. Eu recebi uma informação de uma mulher chamada... Peraí. Roberto? Tipo, Roberto Leite Lopes. Ela. Sim, isso me... Pera. Como você sabe meu nome? Ela é Stephanie. Não, isso não é possível. Não tem como. Como é que você ainda tá aqui? Faz mais de um ano que eu te convidei pra cá. Eu achei que eles tinham te matado. Espera. É, eu sabia, é Stephanie. Stephanie? É você? Quem sabe do quê? E o que você quer dizer com faz mais de um ano? De que merda você tá falando? Merda. Olha, eu não sei o que tá acontecendo, mas eu tenho que ir. Tenta achar um jeito de descer pro primeiro andar. Eu te ligo de novo assim que você chegar lá. Escuta, toma cuidado. Não dá pra saber o que pode estar espreitando pelo hotel. O que você quer dizer? Espera. Alô? Alô? Stephanie? Ah, droga. Mas o que tá acontecendo? O telefone ótimo. É pequeno. Primeiro andar, então. Tá, primeiro deixa eu ir no banheiro, posso? Essa cidade fica no Rio, porque o sotaque dela parece de carioca. Ah! Nossa, eu olhei assim... Ah! Ai, que nojo. Eu olhei assim, achei que... Era um bicho. Tava demorando pra esse elevador quebrar. Deviam ter economizado o pobre coitado. Deviam ter ficado todos no mesmo andar. Mas não.
Agora, o tonto aqui vai ter que dar um jeito de descer, só que eu não vou subir mais, não. Cada um que se vire. Disseram que as peças para consertar estão na sala de serviço do quinto e sexto andar. Então eu não vou ficar aqui procurando. Quem quiser que faça bom proveito. Eu não vou ficar aqui abrindo um monte de gavetas atrás disso. Eita, Droga! pera. Eu preciso achar um jeito de consertar essa coisa se eu quiser chegar no primeiro andar. E esse aqui é do interior de São Paulo, esse cara. Nada contra, eu também sou, tá? É que o dele. Foi! Eita, ferro. A câmera conecta os mundos. Tá, aqui tem mais lugar pra entrar. Calma. Calma, calma, acaba sem se precipitar. Interessante. Ah, achei que ia fazer uma coisa breve. Então faz mais de um ano que eu tô aqui preso nesse hotel, certo? Vida cheia. Ah! Nossa, quase. Circuito eletrônico. Chave Allen, equipamento mecânico. Isso aqui é um gravador. Parece. Saída. Tem mais alguma coisinha pra pegar ali? Não. Pra ver se não tem nada. Eu imagino que talvez isso me ajude a consertar o elevador, não sei. Ah, tá, a chavinha para parafusar isso aqui. Eu usei? Ixi, peraí, calma. Peraí, calma, calma. Esse aqui que é o. Tá, esse aqui que não pode mudar, né? Nem esse. Peraí, calma. Calma. Ai, meu Deus do céu, mas qual que é o circuito que não pode mudar de jeito nenhum? Não sei. Um deles tem que ser um que não vai ter nenhuma mudança. Ah, tá. Acho que já entendi. Não, não entendi. Não, entendi sim. Não. Ah, sim. Parece muito seguro, mas. Mas é claro que tá faltando todos os botões. Ixi! É, não tem outra escolha a não ser subir. Olha, isso aqui eu posso. Tá, calma. Esse aqui é o 7. Esse aqui é o 5. Esse aqui é o quê? É pra fechar a porta, né? Abrir. Peraí. Eu tô no quinto. Eu tô no. Não sei se mudar. Peraí. Ah, mas achei o botão aqui.
Lugar estranho para um xadrez. Ah! Ouvi uns... É melhor começar a abrir as gavetas a partir de baixo, que eu acho que vai ser mais... Balas! Ah, meu Deus do céu! Vai ser desses mesmo? Vai. É, lógico que vai. Eu vi logo no começo que tinha assistente de mira. Vai ser desses tipos. Nossa, dá pra subir ainda mais. Ué, vamos subir, né? Então tá. Isso. Meu Deus, isso não é humano. Não tô nem enxergando, peraí. Essa porra vai levantar. Eu tô ouvindo um ligeiro rosnado, mas o fim está próximo. Ah! Ai, sabia. É claro que vai descer, né? Sabia. Tá descendo. Eu não tenho nada, nada. Só tenho bala. Vou tacar bala, tipo, com o dedão. Ai, meu Deus. Fudeu. Bom, acho que não é pra eu ir ali ainda, né? Acho que esse é o... Vamos descer, então. Ah, mas não dá. Pera aí. A não ser que... Não. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Ah, meu Deus. Oh, tô ouvindo. Ouvi. Ah, ele tá ali de... Ah. Ah, meu Deus do céu. Gente, eu faço o quê? O bicho vai descer e eu faço o quê? Será que eu tenho que dar o olé nele? É isso mesmo? Pra, tipo, eu me esconder e... Não, se eu descer aqui, eu vou ficar encurralada. Ai, meu Deus, eu vou ter realmente dar um olé? Será que ele tá me enxergando? Talvez ele não me enxergue. Um, dois, três e tchau!
Consegui? Ah, caralho! Por favor, esteja isso aberto. Não tá, caralho! Tudo bem, consegui dar o olé. Ele tá ali. Eu acho que ele se. Eu acho que ele se. Coisa com som. Ok. Agora eu tenho uma arma! Yes! Peça de xadrez! Yes, marinha branca! Yes! Yes! Calma, calma, calma. Equipar. Ok. Ok. E assim, como é que eu tiro? Só pra... Tá, ok. Tá, beleza. Cadê você, seu filho da... Ih! Oh, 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 oh! Vem cá, seu filho da puta. Porra! De onde veio essa coisa? Tá. Tudo bem. Tudo bem. Eu tô vivo. Isso. Pronto. Mais balas. Seis. Área de serviço do sexto andar. Perfeito. Um momento. Ok, ok. Calma, calma. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Vem, vem um jumpscare aqui no elevador, que eu sei que uma hora vai acontecer. Que é o claro. Esqueci que aqui no... Ah, esqueci que aqui tava... Tá, tá bom. Então vamos... Detalhe. Como que salva? Que até agora não apareceu nada pra salvar. Um negócio de área de serviço aqui. Não, é no sexto. Oh, ah, aqui. Ah. Tá, beleza. Precisa mudar pra câmera, senão. Ah, ah, puta que pariu, puta que pariu. Já tô ouvindo barulho de bicho. Eu tô acertando bem nesse. Puta, gastei mais bala do que eu pretendia. Ah, agora que eu vi, eu posso usar os dois. Que da hora! Olha isso, que da hora! Olha só! Isso é muito interessante. Eu posso colocar a câmera junto com...
aí? Essa é a área de serviço do... Onde que fica a área de serviço do sexto andar? Não, isso aqui é um apartamento. Bom, pela lógica, é sempre no caminho que estavam os bichos. Aqui, isso. Mais um botão. Legal. Me dá. Consegui! Vou ir pro primeiro andar! Você tá vendo que vai ser tão fácil assim? Isso realmente é curto. O que é isso aqui? Bala! Oh! Ah, meu Deus! Item de melhoria? Você pegou um item de melhoria. Vá pra aba melhoria, você vai passar os pontos melhores seus equipamentos. Curativo fraco devia ser curativo simples, não é? Cara, achei bem interessante. Agora eu posso segurar a câmera e a arma ao mesmo tempo. Boss fight? Esse foi o final da demo de Fobia Hotel Santa Dinfa. Não sei, eu acho que era pra eu morrer aqui, porque como que eu ia conseguir sair? Bom, enfim, eu espero que vocês tenham curtido. Curti demais, hein? Achei legal e eu acho que eu vou pegar o jogo sim. Então a gente se vê no nosso próximo vídeo. Até mais!